Galera, tudo em ordem com vocês? Passando aqui para mais uma dica do Magrão. Agora vamos falar de motor Power 1.0 ou 1.6. Se você tem esse motor no seu carro que está batendo a parte de cima, está fazendo aquele barulhinho chato, sabe, de máquina de costura, e já trocou tucho e continua batendo, o defeito está aqui. Esse Fox a gente fez o motor inteiro, inclusive ele veio com esse defeito também. Foi feita a retífica do cabeçote e a recuperação dos colos do colo do comando, ou seja, retificou a parte do colo, abaixou essa medida, trocou o comando, ó, comando zerado, a parte de balanceiro, tucho e resolveu o problema. Ou seja, tem que fazer esse serviço, inclusive na tampa também. Ó. Pode ver que usinou a tampa e fez o colo. Porque essa parte de dentro aqui, ó, do colo do comando, ela acaba perdendo medida e perde a pressão de óleo. Isso aí acaba descarregando o tucho e acendendo a luz de óleo. Mais uma dica do Magrão, pode fazer que dá certo.